Pois. Estes putos aqui. Hã? Queres ver um bate lá? Diferente o quê? Será um bate lá aqui? Ah, vou fazer. Fiz um vlog. As pessoas que te seguem vão seguir a mim agora. Ah, vão seguir a ti. Nem tem, ainda nem criaste, nem criou a cena, Stelão. Nem criou o canal YouTube. Não, criou um canal só de grupo. Só isso aí, não tem nada. Só de um caramba. Ah, não vão pagar hoje. Não estarei aqui. Dê lá um like aí. Muito, mesmo de máscara, onde não tem visualizações. Tá lá. Tá ali, tá ali. Lembra. Télio! O Matatu! Quer chamar Télio, seu bicho? Sabe, eu não sabia. Sabe, Télio, Matatu. Toma, deixa esse grama de capela. Tu. Não é igual a essa. Mas é errado, mas é mesmo sabor. Só que esse é isso, não é mesmo assim. Não é errado. Tem rum também. Tem espera também. É, sabe isso? Esta água aqui mesmo, né? Ah. É.
se calhar podia dizer aí, não esqueçam de subscrever e é nós. Não esqueçam de subscrever. Vou dar like. Ah, ok, ok. E aí, família? Já fizemos as nossas compras e tal. Espero que vocês aí em casa estejam bem. Vejam o vídeo. Boas festas também. Boas entradas, boas festas. Não sei se conhecem tipo Tinto, mas se não conhecem, eu vou solucionar. Não vai acabar bem. Não vai acabar bem, né? Nada, nem sei lá. Yo, wait, Stelão, não vai acabar bem. Não vai bater bem. Porque vai cair, Stelão, já não sei como é que vai cair. Nada! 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 Não faz isso, não faz isso. Tu vai ver aqui o garoto abaixo de bem. Não vou ver que da próxima vai ser na sua. Temos, parte mais uma! Parte mais uma! Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo?